Olá pessoal, tudo bem? Deixa eu te fazer uma pergunta. Você sabe o que é tarifa branca? Essa nova modalidade, que antes era aberta só para grandes e médios consumidores de energia elétrica, a partir desse mês de janeiro também é uma possibilidade para os pequenos consumidores de energia, ou seja, aqueles que consomem menos de 250 kW ao mês. Mas será se é realmente viável e realmente gera uma economia? Se você fizer certinho, pode gerar até 14% de economia naquele valor da sua energia por mês. Mas para falar sobre isso e em que momentos isso é realmente legal para você consumidor, nós trouxemos a economista Rose Nunes, que vai explicar para a gente se é legal mesmo, se como o consumidor vai fazer para saber se ele pode aderir a essa taxa ou é melhor continuar no seu tipo de tarifa normal, né? Isso. Como que funciona, Rose? Então, a tarifa branca, ela pode ser vantajosa sim. Então, o que o consumidor precisa analisar? Primeiro, ele precisa fazer uma análise do seu perfil de consumo. Qual é o horário ou quais são os horários do dia em que o seu consumo é maior, tanto residencial quanto comercial. Então, se o consumo for menor no horário de pico, a tarifa branca realmente é muito vantajosa para esse consumidor. Então, detectando que entre o horário de pico, que é considerado das 18 às 21 horas, o consumo é quase que zero, o consumidor pode aderir à tarifa branca, que ele vai ter economia de até, podendo chegar até 14% na sua conta de energia. Mas já se for esse horário que ele consome mais, aí talvez não seja tão... Não compensa tanto. Não compensa, porque se a pessoa aderir à tarifa branca e dentro do horário considerado horário de ponto, horário de pico, ela consumir muita energia, aí vai ser um processo reverso, que a conta de energia vai se tornar mais cara do que quando estava na tarifa normal. Então tudo parte da própria análise, né? Isso, da própria análise, do controle que a pessoa vai ter de consumo, né? Porque sim, precisa estar muito atento que dentro do horário de pico, horário de ponta, repetindo, para ficar bem fixado, não pode ter consumo, porque senão a conta vem mais cara. Então nesses horários entre 18 e 21, a pessoa tem que ter só aquilo que não pode ser desligado, que tem que estar na tomada. Isso. O que ela precisa evitar? Se for uma residência, no caso, nesse horário, evitar de lavar roupa usando a máquina, né? Passar, tomar banho de chuveiro quente, assistir a televisão, que é um consumo baixo, mas mesmo assim deve ser evitado. Entendi. Então fique ligado, né, você aí que está pensando em aderir a essa tarifa, lê a matéria completa que está no JT Online para você saber tudinho e ver se é realmente viável para você.